Os terneros para nós é um ativo bastante importante, que é uma fonte de ingressos que está aí, que há que valorar. Um 7, um 8% pode chegar a ser. Nós, os alojamentos, sempre procuramos ter a cama o mais limpa e seca possível, cambiando-la a menudo, e sobretudo quando saem animais que se vão ou se cambiam de lote, procuramos desinfetar o máximo possível para matar as possíveis bactérias que provoquem enfermidades a dichos animais. A água é muito importante e aqui la temos tratada com peróxido e la temos bastante controlada, porque, bueno, a água creemos que é uma via muito adequada para que entrem gérmenes ao animal. O programa Élite funciona, bueno, que nós le temos que sacar uma foto ao ternero e depois isso garantiza, depois subindo vídeo posteriormente aos 15 dias, que o ternero lleva 15 dias mínimo na explotação. Depois, isso o que mais garantiza é que, depois de uns controles que nos fazem, rutinariamente, nos controlam o calostro que estamos dando, que os alojamentos estejam bem, bueno, que o animal lleve as condições sanitárias que tem que levar um ternero para, posteriormente, ser um bom animal de cebo quando se vende, e uma garantia para o comprador. Em este pouco tempo que levamos, uma pequena subida nos terneros, lhe hemos notado, sim.